acompanhamento de um profissional, de um acompanhamento de uma escola, de um professor, ainda mais na nossa situação. Se eu tenho meu escritório, eu tenho meu tempo contado. Tenho aqueles minutos, aquelas horas que eu tenho que destinar para a música, porque se não for, naquele momento não vai ter. Então eu tenho que ter um ensino dirigido para o resultado. E aí que entra a importância do professor, do mestre, para dizer o que tu deves estudar, quais são os atalhos para chegar a esse bom resultado, conjugar família, filhos. Sou casado, tenho dois filhos, uma de 13 anos e o rapaz vai fazer 17. Desde que eles nasceram, eles me conhecem como advogado, como músico e como pai. Isso não impede de sermos os dedicados para a esposa, para os filhos. Né? Atritos existem, é verdade, mas a coisa bem conversada, bem trabalhada, é possível conjugar. Sou advogado, também sou professor na universidade, na aula de direito. É o reflexo da música, eu estando bem com a música, fatalmente eu estarei bem nas outras nas atividades que eu tenho. Porque isso é uma realização pessoal. É o Verônio gosta de usar esse termo, tem um aspecto terapêutico a música. Estudando, estando bem comigo mesmo, e é para a nossa banda e para mim mesmo, que estudo a música, isso vai refletir em todas as outras atividades que eu tenho. Saber estudar é uma coisa muito importante e isso serve para a música.